Olá, no dia 14 de 12 de 2019 foi lançado o Infinity Coach, o maior prédio residencial habitado do Brasil, que fica em Balneário Camboriú e possui 274 metros de altura e 66 pavimentos. E digo habitado porque Balneário Camboriú vai receber nos próximos anos dois empreendimentos que serão ainda maiores, com 280 metros de Yacht House e acima de 280 metros estimados o da FG One Tower, que a construtora FG já prometeu para o ano de 2020 lançar um com mais de 300 metros de altura. Confira agora como foi a entrega do empreendimento Infinity Coach. Imenso prazer em recebê-los no dia de hoje, esse mega empreendimento que é um presente para a nossa cidade. Esse aqui é o prédio mais alto da América Latina hoje. É um marco na construção civil de Balneário Camboriú. O PIB de Santa Catarina vem sendo 4 vezes maior que o do Brasil nos últimos anos. E Balneário Camboriú está entre as 3 melhores qualidades de vida do país. E é por isso que você deve investir aqui. O seu corretor, Guilherme Pilger.